Vou proceder à leitura da ata da reunião do júri de premiação do Prêmio Investidor Profissional de Arte, PIPA, edição 2014. Após debate, cada um dos membros do júri de premiação apresentou seu voto e, feita a contagem, foi eleito como vencedor do Prêmio PIPA 2014 a artista Alice Miceli. PIPA Voto Popular Exposição foi super disputada. Nós tivemos Wagner Mota Tavares com 220 votos, Daniel Stigma Mangrané com 324 votos. O Thiago Martins de Mello recebeu 337 votos e Alice Miceli, com apenas mais um voto, 338 votos, foi a grande vencedora do PIPA Voto Popular Exposição. Alice Miceli também recebeu o prêmio principal, escolhido pelo júri de premiação. Parabéns, Alice, super parabéns para você e parabéns a todos os outros também que fizeram uma belíssima exposição. E a exposição está aqui para ser visitada no MAM até o dia 16 de novembro.